EW, this shit crazy. E a bola vai para Ferro. Tiago Dantas controla bem. Muito bem, Bilde, completo. Fazendo aqui o seu terceiro gol na temporada. Boa combinação. Tiago Dantas com Jota. Outra vez Jota para Tiago, para Tiago Dantas. E agora a devolução e o golo. Grande jogada de. Dantas, το γύρισμα, χαμένη ευκαιρία. Tiago Dantas bater longo, bem variar o flanco para o lado direito. Espetáculo, sai cruzamento, corta na retaguarda do Estoril, aí do remate e o golo! Está lá dentro, é golo! A jogada de existência de Beri e a finalização com. Charbot, e agora Charlie Goleiro e Nagedar. BW, this shit crazy. Dantas, ευκαιρία για την Benfica, η μπάλα δεν. Alex Pinto, vai
pode ser o gol do Benfica, é mesmo! É o gol do Benfica, Tiago! Tiago Dantas, Gonçalo Loureiro.